Oi, olá, olá! Oi, gente! Oi, Jaque! Tudo bem? Tudo bem, ó, Luke? Dá uma voltinha! Dá uma voltinha! Luke maravilhoso, lançamento Chegou da hoje, JJ, chegou hoje, deixa eu mostrar o cartãozinho. Faz correio a partir de 6 peças, entrega em ônibus de excursão da região do Brás a partir de 6 peças. Aqui na loja é atacado, quantas peças? 3 peças no mínimo e Três atacado peças são no seis mínimo e peças. atacado são 6. Então, se você for comprar no varejo, deixa eu deixar bem explicadinho. Mesmo no varejo, são 3 peças. Vai sair preço de varejo. Aí, se comprar 6 peças, sai preço de atacado. Tá o cartãozinho, coloca ali, por favor. Tá. Vamos ver o lançamento. Olha, o lançamento em linho. É linho, né? Esse conjunto. É linho, né? É de linho, Sani. Olha que peça incrível. É só uma peça dessa? Incrível. Linho. A blusinha. Olha, é as costas da Olha blusinha. as Olha que costas linda. combinando. Amarradinha, combinando o detalhe Você da pode amarrar na saia. frente, atrás. Aqui, interessante. Pensa que vocês vão colocar. Olha como que é, tá vendo? Esse Aqui, esse tem aqui é um. zíper, tá? Esse Ah, aqui é um o que que é isso zíper. aqui? Ah, é a etiqueta. A etiqueta. Olha A etiqueta engajou aqui, gente. Olha lá, é assim, agora sim. Ó, tem zíper aqui, tá? Ah, tem Olha aqui, zíper. ó, nem dá pra ver o zíper. Nossa, que coisa. E na frente, Olha que lindo. olha na frente. Tá, agora eu vou dar o um detalhe na saia que tá aqui no manequim. E assim é conjunto? Ela é peça separada. Vem de separado, né? Você quer entrar Vende aqui? separado. Valores, gente, vocês vão ter que pedir pelo WhatsApp. Essa que você está não é linho, não, é viscose, né? É Qual é esse forrada, desse né? botão? Ou é Acho que é viscose. Viscolinho. Viscolinho, essa? Tem outras cores também, tá, Sandy? Viscolinho? É, viscolinho. Ele é forradinho essa É, parte. Até aqui, forradinho. ó. Olha as costas. Certo. Pantalona aberto dos lados. Elástico. Elástico. Olha, Também. aberto Abertinho. Tem forrinho. Tem Ó, tá forrinho. vendo? Dá pra ver o forrinho. Certo. Olha que linda. Esse é conjunto, né? Esse é conjunto. Mas vende separado também, se você Vende quiser. separado? Vende separado. Mas ela é peça de conjunto. Esse vende separado, né? Não, é só Ah, conjunto. esse é conjunto, não Só vende vem separado. junto, tá bom? Não vende separado. Tá, Não que vem mais? separado. Esse Olha ali no daqui amarelo, ainda tem. Muito Olha ali bem, no muito. mostarda, acho que ficou Aqui é o macacão? Esse é o macacão, eu já tinha mostrado ele. É, mas eu esqueço. Olha É que muita coisa. maravilhoso, É muita sério. coisa, eu não Lembra que tinha lembro. falado aqui dos detalhes? É. Olha, eu achei detalhe aqui também. É que a Sani faz Isso aqui muitas não vem fotos, também. né? É. A gente adora a Sani aqui, gente. Ai, meu Deus. Pensar, O que que você ia mostrar Ó, aí? Que eu te aqui no, interrompi. esse meu conjuntinho Ah, aqui, no que lindo, no mostarda. mostarda. Eu tenho ele no verde também. Quanto tá esse macacão? Quanto tá esse macacão? Ah, só tem. Ele tá R$ 139,90. Tá. Olha que lindo. Eu tenho essa cor. Ah, esta cor. Ó. Que é a cor que lindo. você está. Isso, aí vai ter Tá. no. Ah, no Branco. off-white. Tem um verdinho ali, ó. Perdido. Acabou o Olha aqui. último verde. Pronto. E esse é o último GG, tá? Ah, tem até o GG, que legal. E você tá falando que o GG veste 46, é? Tá. Deixa eu mostrar pra vocês verem. Abre bem Nossa. aí. Estica. Ah, veste! Veste sim, gente. Se serve em mim. Nossa, até o 48, né? Depende do corpo, né, Sani? Tô achando grandão, né? Será que eu tô mais gorda aí? 46 Eu tô mais gorda que isso, gente? Pelo amor. Você tá mais magra que isso. Então, eu sou 46, eu não sou 44. Então, esse aí vai até 48. Que legal, gente. Não, vai até 48. A viscose, você olha pra ela, ela é grandona. A viscose?
Você tem essa impressão, mas quando você coloca... Quando você coloca... 44, ela dá um pouquinho mais. Então veste até 48. 46. Até o 46. Mais ou menos. Tá, até o 46, então. Então entendi. É esse aqui na versão queria... maior. Vende um macacão? Uma peça? É mínimo 3 no varejo. E 6 no atacado. É isso, é isso. Olha que lindo. Olha, que maravilhoso. Tá, agora vamos... Agora vou mostrar outras peças pra vocês, vamos. Tá? Mostra, mostra. Eu vou entrar aqui dentro. Esse daqui, olha que lindo. Linho? De linho. Olha que maravilhoso. Esse daqui é um tamanho G, tá? Vai até o GG ou só até o G? Ele vai até o GG, ou Jéssica? Ele. Tá. Mostra atrás. Olha que lindo. Aí tem elástico pra ficar mais confortável também. Tá. Ele é muito lindo. Vai até o GG. Vai até o GG. Esse daqui que eu já tinha mostrado, mas a gente ama. Chegou nessa cor também, que é linho. Olha que lindo. Gente, ele é muito lindo. É shorts? É short. Porque tá o cinto tá parecendo uma gravata aí, pendurado. Você pode usar ele assim, você pode usar ele assim. Olha que lindo. Certo. Algumas peças que chegaram, poucas peças, tá? Esse daqui pra você passar o Réveillon. Olha que lindo. Lisinha. A gente tem esse macacãozinho aqui. Branco, floral. Esse também é linho. É também é linho, né? Ele é muito lindo, gente. Chegou poucas peças. É PMG? Oi? Olha que lindo. É PMG, aquele macacão? Não, só tem aquela peça. Ah, só tem aquela? Ah, então... É só alguma. Ó, essa daqui chegou também, só que só tem P, tá? Só tem P. É linho, chegou e já foi embora, é isso que você quer dizer? Gente, chega e já vai embora muito rápido. Sabendo que hoje a gente tem que tá atendendo aqui as clientes, tudo, e eu vou mostrando pra vocês ao foco. Eu tô deitada. Essa peça, quase assim, caindo. Só tem essa, muito linda. Biscolinho. Tem os botõezinhos. Ah, não, não mostra que tem uma só. Ai, mostra que tem. Mostra que tem estoque. A gente já tinha mostrado esse também. Esse tem estoque? Tem. Esse tem. Olha, biscolinho. Puxa a perninha dele lá pra gente ver. Olha. Macacão maravilhoso. E as cores? Só tem essa cor. Tá? Só tem essa cor, mas tem PMG. Tá. Aí a gente. Esse macacão já tem, né? Eu quero um. Esse aqui tá quanto? Esse daqui tem, né? R$99,90. É cor única. Esse tem bastante. Tem algumas pecinhas. E eu vou ter ele em outra cor também, ó. Tá. E vai ter ele nessa cor. Tá, esse tem estoque de linho maravilhoso. É incrível essa peça. Tá, bolso, cinto. Esse tem também. É o Tencel, que é um tecido. Lembrando que é um short size? Short size. É. Lembrando que as bijus também estão à disposição de R$25 a R$39,90. Tá, agora eu quero esse. Esse eu tenho PM. Olha que lindo. Então eu peguei o vestido PM nessa cor. A gente tinha mostrado no branco, lembra? Aham. Tem o G também, tá? Linda, né? Lindíssima, tem bastante? Tem bastante, viu, Sunny? E várias cores? Tem várias cores, tem vermelho, do P ao GG. Até o GG. Tem essa cor, tem azul. Ele tá R$139,90. Vou mostrar a peça que chegou hoje. Olha que lindo. Hoje? Hoje. A gente adora as peças que chegam hoje. Eu adoro, porque tem muita peça legal, olha. Que lindo, né? Tem bastante e tem outras cores. Tem todos os tamanhos, né, Ellen? E tem outras cores. PM, GG. Ele, por enquanto, só tem disponível PM. PM e outras cores. Esse aqui é o conjunto. Não, só essa cor. É o conjuntinho. Só azul. Pode estar separado. Só azul. Tá. O que mais tem nessa moda boutique maravilhosa, que é a JJ? Opa! Gente. Tá caindo, tá caindo. Erro de gravação. Vestidinho que eu tava semana passada. Olha que lindo. Ah, tá. Ele é, olha essa cor. Que o G, não. Esse aqui. Olha essa cor que lindo. Tem mais, Ellen? Tem. Desse eu tenho. Do P ao GG. E tem outras cores? Tem coral, branco e azul royal. Qual? Coral, aqui, ó. Coral, branco e azul royal. Tá. Tá? Aí essa é peça única. Também, última aí, peça. Ai, que lindinho. Olha que graça. Que lindinho. Junto com o shortinho. De linho também. É o mesmo linho, tá? Que é aquele que eu te mostrei anteriormente. Olha que lindo. Mas não dá pra ela. Uhum. Aí vai ter assim também, Sandy. Olha que incrível.
tecidinho. A gente gosta bastante, tá? O pessoal que tá mais, fazendo bastante mais? Compra. Gente, final de ano, isso aqui fica uma loucura. A gente tem que estar aqui e ficar se espremendo uma pouquinho. Uma loucura, eu tô aqui espremida assim. No cantinho. Shortinho, que a gente adora. Short saia. Nossa, ele é maravilhoso, gente. Ainda tem algumas pecinhas aqui também. Aí tem uma promoção Black Friday. Ah, tem? Tem promoção. Acima de R$500, desconto 40% em dinheiro e 20% no cartão. Do quê? Dos lançamentos? Em peças selecionadas, tá? As peças selecionadas são essas daqui. Se mostra mostrar. Alguma, então. Ó, essa aqui. Essa ah, esse vai ter o desconto. Esse é selecionado pro Black aqui. Friday. Essa também. Essa também é selecionada pro desconto. Eu tenho um envelope pro meu cliente que usa 48. Olha aqui. Maravilhosa. Essa também. Essa selecionada. Esse aí que tá na Essa daí, ó. Essa amarela. Olha que legal. Peça selecionada. Selecionada para Black Friday. Gente, 40% de desconto é muito desconto, gente. Vocês é muito desconto. É muito desconto. Essas peças selecionadas aqui, olha que incrível. Olha. Essa 46, daí. Mas é conjuntinho, peça selecionada. 48, 48. Ah, então. Que é isso? Aí, conjuntinho. Esse também. Então, você escolheu o conjunto. Então, comprando R$500, somou, deu R$500, 40% de desconto. Dinheiro e 20% de desconto no cartão. Tá. Esse aqui é mais alguma coisa? Acho que é só isso. Tem que vir pra loja, tem muita coisa legal aqui. Eu tô louca, a menina levou um vestido que eu queria, só tinha uma peça aqui. Levou. Gente, chega cada coisa na loja todo dia, então tem que passar sempre aqui pra vocês verem as coisas. Ir pro Instagram, quem vai querer pelo correio, né? Ó, manda um WhatsApp pra gente, a gente fala todos os meses. Quem tá vendo no YouTube, a gente vai responder todas as perguntinhas do YouTube também pra vocês. Se vocês estão vendo essas peças, a gente passa o preço pra vocês no WhatsApp. Pode ficar tranquilo, tá? Não, não se preocupa que os preços são incríveis e vocês vão adorar as peças da loja. Entre em contato que ela fala tudo, tá bom? A gente passa todas as informações. As meninas, as meninas estão aqui pra atender vocês, tá bom? Certo. Tá. Então, essa biju que você tá também é daqui? É daqui. Olha que linda. Diferente, né? R$1.000, gente, é linda. 25. Olha como fica incrível com a peça. Uhum. Olha. Esse aqui é feio. Esse branco, conjuntinho, né? Esse conjuntinho show de bola aqui. Gente, eu amo as peças da JJ, tudo forradinho. Muito lindo. Você se sente super confortável, a peça não fica pegando, sabe? Olha que incrível. Basiquinha. Tá certo, então. Então, eu vou encerrar o vídeo com a Jaque dando tchauzinho. Beijos! Até o próximo!